Fala rapaziada, Linkeiro na área, trazendo mais um vídeo pra vocês e mais um aqui pro nosso canal. E hoje, domingão, tô trazendo pra vocês aqui 32 pacotes de garantia Icons. Tô trazendo isso aqui porque eu prometi pra vocês que quem me mandasse aparecer aqui no canal. E a gente tá com uma quantidade razoável de vídeo ainda. E justamente por isso eu tô trazendo pra vocês aqui mais uma vez, pra que a gente elimine aqui todos os vídeos, que pra todo mundo que me mandou possa aparecer, tá? Bora pra cima. Começou, rapaziada. Vamos ver se a galera mita aqui no garantia Icons, né? Pode ser qualquer Icon, rapaziada. Tem Icon Mid, Icon Moments, Icon Baby. Tem Icon aqui da época que o FIFA era um neném ainda. Esse aqui é um Icon Prime. Vamos ver se vai dar legal ou não. Tem muito pack de Icon aqui, tá, galera? Realmente tem pack de Icon pra caramba. Vamos ver a bandeira. Ih, é o Shevchenko. É o Shevchenko, que é o cara que não mente pra ninguém, tá ligado? Fala, sou eu mesmo. Parabéns, você me tirou o Prime. Pra época, talvez fosse mais ou menos, né? Sai alguma coisa agora? Esse ídolo do Prime aí? Vamos ver. Será que sai alguma coisa agora? Vamos ver, então. Vamos ver se sai alguma coisa de legal aqui no ídolo Prime. Vamos ver, Eizinha. Dá sua sorte aí. Espanhol. Quem é, será? Ah, o Botraguinho. Ele falou, tá bom, tá bom. Tá bom, ele gostou, tá bom. Aí, Link, é... um salve aí pra Rony aqui de BH. Falou Pony de BH, Rony? Não sei, não entendi muito bem. Vamos ver então, três brilhadas ali no pack. E acompanha comigo, hein? Vamos ver, acompanha comigo. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Icon, todos são Icons, né? Italiano... Italiano já desanima, né, galera? A menos que seja ali o Del Piero, é o Inzaghi. É fraco o Inzaghi, né, rapaziada? O Inzaghi não dá, velho. Vamos ver mais esse aqui, então. Esse aqui é da época do Summer Heat, mano. Só pra vocês verem o tanto que é antigo esses vídeos, velho. É da época do Summer Heat, mano. Mais um Prime Icon Player. É bem antigo mesmo, velho. Vocês estão vendo aqui que eu tenho tudo salvo, tá? Tudo que vocês me mandam lá no Instagram, a gente salva, velho. Vamos ver, vamos ver. Ó. Abrindo. Lemão. Matthaus? Não, é o Lema. Lema não, hein? Lema não. Mais um, Prime. Pode vir, Ronaldinho. Vem ser meu 10. Vamos ver. Vamos ver se o Ronaldinho Gaúcho vai chegar, então. Ele quer o Ronaldinho. É o Litmanen. Vem, Litmanen. Vem ser o 10 dele. Litmanen é o camisa 10. Litmanen é o camisa 10. É agora, vamos ver então. É bom que a galera vem entusiasmada pra tirar algo bom quando vem a bandeira e aí já seca as esperanças de todo mundo, né, rapaziada? Inglês, ó, já o cara já fala assim, ah não, velho. Não dou conta, cara. O cara tirou o Scholes, tá, velho? O cara tirou o Scholes. Meu Deus, que tristeza. Mais um Primezinho, hein? Prime Zica. Nossa, na época era nerfado pra caramba isso aqui, hein, rapaziada? Na moral, cara. Meu Deus, o que era isso, velho? Ó. Inglês. Mas só vem coisa ruim, cara. É, o Ferdinand é até bom, né, rapaziada? O Ferdinand foi legal. Ele só falou ídolo Prime e finalizou a frase. Vamos ver. Vamos ver se vem uma coisa legal, então. Jogador ídolo Prime. Vamos ver, Iezinha. Vai. Na hora de vir o Ronaldo aí, ó, pra finalizar a carreira aí no time. Tá na hora de vir o Ronaldo, ele falou. Vamos ver, então. É o Douglas. Tá bom, né? Tá excelente, né? Tá excelente. Pediu o Ronaldo, tirou o Douglas. Bom. 92. Ele ficou feliz, ele ficou feliz. Que isso, papai? Vamos ver mais um, então, rapaziada. Aí com o Prime esse aí, ó. O cara mostrou o controle e falou, tá aqui o controle que eu vou quebrar na próxima Weekend League. Abre! Vamos ver, então, se vai dar certo ou se vai dar azar. Tá brilhoso lá, ó. Italiano. Mas italiano já é ruim, né, rapaziada? Vou guardar o controle pra cá. Ó, o Zola. O Zola é bem no iniciozinho do jogo, é legal. Passou disso, não dá mais, né? Mais um, vamos ver mais um. Vamos ver se a Yezinha vai ficar animada. Ó, brilhoso. Ah, não, cara. Só vem cara ruim, mano.
Olha lá quem é, velho. É o Hernandez, cara. O melhorzinho que teve aqui até agora foi o Butragueño e o... E o Douglas, né, mano? Na moral, cara. Vamos ver. Brilhosão, um packzão lá, ó. Vamos ver. É o esse, hein? Esse é legal também, né? Quem não tiver pego ele, já quebra um galho ali, ó. Esse é em 90, esse é em 90. Quer mandar um abraço aqui pro Uberlândia. Um abraço pra Uberlândia! Uberlândia de Minas Gerais. Vamos ver então, com vontade de comer um pão de queijo, hein? Ele falou que tomara que vem coisa boa. Vamos ver os primes dele então, se vem alguma coisa boa ou não, rapaziada. Vamos ver se a Yeizinha vai abençoar esse cidadão ou se ela vai falar pra ele, não. Não vou lhe dar nada. Alemão MC, eu acho que é o Matheus. É o Matheus. Matheus é bom, tá, rapaziada? O Matheus é GG. O Cascão, velho. Ó, o Ronaldo Cascão vindo aí. Ele chegou na esperança, tá ligado? Falou, se eu falar, a EA vai me dar. Se eu pedir, a EA vai me dar. Vamos ver se a EA vai atender o pedido dele, cara. Ó, vamos ver se vem Brasil. Nossa, italiano, cara. Eu acho que é o Del Piero ou o Isola. É o Del Piero. Até legal, né? Até legal, mas não é estudo assim também, não, cara. Vamos ver mais esse. Vai vendo. Acompanhe, ó. Jogador ídolo Prime, de leve. Vamos ver se vai ficar o bicho agora ou se vai dar azar. Vai aí, eu quero ver pelo menos um Ronaldo Cascão aí na parada, cara. Quero ver pelo menos um Ronaldo Cascão aí no negócio. Ver se você tá boazinho ou mesmo ou não, velho. Você tá ruim pra caralho. Ó, o cara filma lá de longe. Brasileiro, vai aí, brasileiro. Ó, brasileiro. MEI, é o Kaká ou o Sócrates. Ou é o Kaká ou o Sócrates. É o Sócrates. Sócrates tá até interessantezinho também, né, rapaziada. Mais um, velho, jogador aí do Prime, hein. Mais umzinho, mais umzinho, mais umzinho. Vai acompanhando aí, ó. Ó, brilhoso. É o Essien de novo, né, rapaziada? É o Essien mais uma vez. Essien mais uma vez. Tá aí na tela o Essien. Bora aí. Ele só falou bora aí. Aí aí podia mandar um DME de garantia de vários icons, né? Tipo, double icon upgrade. Nossa, ia ser lindo de se ver, cara. Eu acho que seria legal se acontecesse, tá? Brilhosão. É o Laudrup. Ou é o Laudrup ou é o Schmeichel? Aí já fica na dúvida, qual que é pior, né? É o Schmeichel. É. Não é que tem Maldini não, de novo, não. Bicho. Mais um italiano. Nesta. Mestre. Vocês estão muito azarados, rapaziada. Jesus que olha, velho. O azar tem nome, né, mano? Não vem nada de legal aí em inglês. Cadê? Campbell. Realmente... Isso aí ajuda a gente de novo. Vamos lá. Foi, mais um. Ele já foi ajudado uma vez, né? Que ele falou, vamos ver se a EA ajuda a gente de novo. Então, quando o cara fala isso, é porque ele já foi filho da EA uma vez. Vamos ver. Italiano. Italiano. Rapaz, choveu o italiano aqui hoje, hein? Choveu o italiano aqui hoje. O cara tirou o Vieri. Queremos que seja um craque por mim. Mano, eu adoro criança abrindo pacote, cara. Falou, tomara que seja um craque aqui pro papai. Mas foi o Pirlo. O Pirlo é um craque, mas dentro do FIFA não é um craque, né, rapaziada? Mas foi muito bom, cara. Foi muito bom, velho. Vamos lá, ó. Lá vai. Quem vai abrir? É o cavalo do Cartola? Esse cavalo é o cavalo do Cartola, é? Não sei, enfim. Foi um cavalo ali que abriu. Vamos ver o que, que vai dar, velho. Vamos ver o que, que vai dar. Olha lá. Ó. Francês. Cadê? Zaile. É ok, né? Pra zagueiro tá ok. Pra zagueiro tá ok. Galera aqui de Torres, vamos abrir um pacote então. Eu acho que vai vir o Eusébio, né, pai? Ele acha que vai vir o Eusébio. Galera de Torres. Vamos ver se vai vir o Eusébio então. Vamos ver se vai vir o Eusébio. Inglês já desanima, né, rapaziada?
Viu, Rice? O Rice, realmente o pior. Vamos ver então, cara. Vamos ver. Alguém que dá pra usar. Vamos acompanhar lá então, velho. Vamos ver se vai dar legal ou não, hein. Ó, francês. Deve ser o Henry, ué. É o Trezeguet. Vamos lá. Vamos lá, primezinho. Trezeguet estragou o pack do cara, velho. Vamos ver, brasileiro. Meio. É o Kaká ou é o Sócrates de novo? É o Pelé! Meu Deus! É o Pelé! Pra mim o Pelé era SA, cara. Vamos ver mais esse. Eu jurava, mano, que o Pelé era SA, cara. Vamos ver mais esse. Esse foi uma surpresa até pra mim, cara. Francês de novo. Será que o Trezeguet vai estragar novamente a festa do cidadão? Agora foi o Vieira, hein? Vieira é brabo, rapaziada. Vieira é o cara. Meu garantiaico. Vamos ver então o garantiaico, hein? Vocês estão vendo que é da época do Summer Hit isso, cara. Faz uma pá de tempo, tá? Vamos ver o que, é que a galera tirou aí então. O cara quer tirar o Zidane. O sonho dele é jogar com o Zidane. Vamos ver então se o Zidane vem. Vamos ver se o Zidane vai dar as caras. Se o Zidane vai ser o bichão das galáxias. Olha o Douglas. Foi bom, né? Deu ruim. Lógico que deu bom. É o Douglas, pô. Douglas brabo. Tá louco? Uhul. A galera não conhece muito o Douglas, tá ligado? Aí quando vem essa bandeira, eles não falam. Olha aí, Link. Figueiredo. Olha aí, Link. Figueiredo Júnior. Boa noite. Boa noite, Figueiredo Júnior de Terezinha. Um abraço. Vamos ver. Vamos passar pra frente aqui no Garantia Icon Prime. E vamos ver o que, que ele consegue tirar aqui, rapaziada. Ele quer o fenômeno, ele não quer saber de mais nada, ele só quer o fenômeno. Vamos ver então se brilha brasileiro ali. Não, italiano. Italiano eu já fico triste pros caras, tá, rapaziada? Italiano já dá desânimo. Italiano já desanima. Ah, vai mais um. Obrigado pelos vídeos. Figueiredo Júnior de Teresina, manda um salve pra galera de Teresina e de Codó. Salve pra Teresina e Codó, é o Júnior de novo. Vamos ver então o que que eu tiro, rapaziada, ó. É ele mais uma vez. Vamos ver quem ele vem. Ó, francês agora. MC, eu vi errar. Agora eu vi errar, escutem. Ele não comemorou não. Ele só falou show de bola. Abraço. Falou só show de bola. Ele vai fazer mais um, quarto, rapaziada. Terceiro icon, na verdade, né? Vamos ver agora. Ele quer um brasileiro. Ele tá sonhando com um brasileiro, tá ligado? Italiano de novo, cara. Zagueiro. Meu Deus, mano. Agora vê o Cannavaro. O Cannavaro é bom. Eu acho que ele desistiu por ali, né? Eu só quero o fenômeno, velho. Ele só quer o fenômeno. Nada mais me interessa. Todo mundo quer o fenômeno. É o sonho de consumo da galera. É ter o Ronaldo fenômeno, tá ligado? E ele apertou. Vamos ver se vai dar bom mesmo. Última vez que ele confia na EA. Ele não devia ter confiado nem a primeira. Eu nunca confiei na EA. Vamos ver. Português. É o Figão, tá bom. Figo, velho. É o Figo. O cara tirou o Figo. Ficou felizão. Mais um, esse é o último. Chegamos já no último então, rapaziada. Vamos ver o que é esse mano tira aqui. Essa música do FIFA é loucura. Não posso aumentar porque é da direitos autorais. Mas é da boa, hein, velho. Vamos ver quem vem aqui então pra já bater aquela despedida total. Vamos ver, ó. Cadê a bandeira? Brasileiro, será? Ponto esquerdo, Ronaldinho! Despedindo bem, então, né, rapaziada? Eu quero agradecer a todo mundo que ficou até aqui acompanhando esse vídeo. Na semana que vem, se vocês gostarem desse vídeo, a gente traz mais, tá? Deixa o like, então, pra bater pelo menos 500 likes. E fique ligadinho aqui no canal que já, nessa semana, provavelmente a gente vai começar com as dicas pro FIFA 21. Eu vou ficando por aqui, tamo junto, aquele abraço, é nóis e eu fui.